Energia principal desligada. Todas as entradas estão inoperantes. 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 Energia principal ligada. Acredito em honestidade. Ainda mais agora. Nos últimos momentos de vocês nesse mundo. Os rumores, os sacrifícios humanos, o portal do inferno, os demônios, é tudo verdade. Irmãos e irmãs, sejam gratos, pois vocês serão os primeiros. Vocês terão um lugar ao lado deles, assim como eu terei no novo mundo que eles criarão para nós. Começando agora. Acredito em honestidade, ainda mais agora, nos últimos momentos de vocês nesse mundo. Os rumores, os sacrifícios humanos, o portal do inferno, os demônios, é tudo verdade. Irmãos e irmãs, sejam gratos, pois vocês serão os primeiros. Vocês terão um lugar ao lado deles, assim como eu terei no novo mundo que eles criarão para nós. Começando agora. Acredito em honestidade, ainda mais agora, nos últimos momentos de você nesse mundo. Os rumores, os sacrifícios.
começando agora. Nesse mundo, os rumores, os sacrifícios humanos, o portal do inferno. Presença demoníaca em níveis perigosos. Confinamento em vigor.
Aqui na UAC, nós nos orgulhamos de nutrir uma força de trabalho sempre crescente. E a cada ano, nós colhemos só o melhor do melhor. Você está pronto para avançar? Aceitar nossa missão? Tornar-se algo maior do que você jamais sonhou poder ser? Fale com o seu supervisor para ver se você atende aos requisitos para colher de alma deste ano. A UAC e o mundo contam conosco. E contam você. Aqui na UAC, nós orgulhamos de nutrir uma força de trabalho sempre crescente. E a cada ano, nós colhemos só o melhor do mundo. Você está pronto para avançar, aceitar nossos desafios, tornar-se algo maior do que você jamais. A UAC e o mundo contam conosco. E contam você. Acesso legal. Projeto Credencial de Segurança Aérea. Requer credencial de segurança aérea. Acesso negado. Requer credencial de segurança aérea. Acesso negado. Requer credencial de segurança aérea. Thank you.
Thank you.
Aqui na UAC, nós nos orgulhamos de nutrir uma força de trabalho sempre crescente. E a cada ano, nós colhemos só o melhor do mundo. Bem-vindo à instalação da UAC em Marte, localizada na vasta bacia de impacto da planície de Hells. Esta unidade de pesquisa e mineração vai além das barreiras da imaginação todos os dias. Você é um funcionário valioso. Como tal, sua lealdade é mais que apenas um compromisso com a UAC. É um compromisso com o futuro da humanidade. Agradecemos pelo seu trabalho. Todos os funcionários da UAC estão sujeitos a exames médicos regulares para garantir que suas capacidades produtivas não sejam afetadas.
seu acesso ao scanner da unidade. Venha pro terminal do Vega que eu tenho o que você precisa.
presente. Pegue! Vai te dar força, ajudar na sua jornada. E você suportar a carga de energia. Faleceram. 80% da unidade está sob confinamento. A presença demoníaca pela base de Marte é crítica. De acordo com os registros do Dr. Hayden, a invasão se originou na unidade Lazarus. Parece que uma onda infernal foi ativada, transformando 64% de todos os funcionários da UAC nas criaturas que você vê vagando pela unidade. Os demais foram mortos pelos demônios libertos de suas células pela Olivia Pierce. Sinto que eu deveria me desculpar pelo que aconteceu aqui. Alguns dos meus funcionários levaram as coisas longe demais. Olivia causou tudo isso e eu acredito que você terá que lidar com ela. Você pode não concordar com a nossa pesquisa, mas saiba de uma coisa. Nós exploramos o inferno e seus recursos porque era do interesse da humanidade. O que você vê agora é custo do progresso. Mas nada disso importa agora. Há uma emergência na fundição. Os reguladores foram destruídos e a temperatura dos núcleos está instável. Eles tomaram a unidade adjacente. Se as turbinas de ventilação forem regadas, a fusão vai matar nós dois.